Boa tarde, olá a todos. É um prazer estar aqui com vocês, né, nesse painel Beehive, uma apresentação de várias startups incríveis, com a Luísa Gazola, Alfonso Nomura. Eu acho que é uma oportunidade para a gente para conhecer algumas startups aí que estão transformando a saúde. A gente vai ter 5 minutos de apresentação das startups, mais uns 4 minutos daqui. De debate, né, com os nossos debatedores, para a gente entender melhor as startups, o impacto, e como é que tudo isso conecta. E a primeira startup que eu vou chamar para essa apresentação é a BioDecision. Olá a todos, muito obrigado pela participação, ver trazer nossa empresa aqui para vocês. Só por gentileza, compartilhe os nossos slides ou apenas a maravilha. Bom, a BioDecision é uma empresa pioneira na América Latina a oferecer soluções completas para todo o setor farmacêutico e biofarmacêutico. Próximo slide, por gentileza. A nossa companhia ela tem uma estrutura completamente única nesse setor. Por favor, próximo slide. Isso porque ela conta hoje com diversos segmentos no qual podemos atender, desde consultoria técnica e regulatória, oferecendo treinamentos e suporte científico, estudos e análise estatística de assuntos regulados e não regulados, e principalmente trazendo ao cenário e ao setor nacional tecnologia de ponta e inovativa no segmento de Pharma Intelligence. Próximo, por gentileza. Nesse segmento de Pharma Intelligence, nós só podemos ofertar isso graças a contar com um time multidisciplinar, onde temos profissionais com docência, todos nós somos professores de universidades, mas também com muita experiência no setor farmacêutico e no setor de inteligência artificial e analytics voltados para a área de saúde. Com isso, contamos então com toda a demanda e suporte regulatório, serviços na área de analytics, inteligência artificial e análise estatística, que combinadas resultam na Pharma Intelligence. O próximo slide, por gentileza. Nesse segmento, então, de Pharma Intelligence, contamos hoje com diversas plataformas analíticas completamente inovadoras. Próximo, por gentileza. Como, por exemplo, o BDASEC. O BDASEC é uma tecnologia inovativa que permite analisar e reanalisar dados transcriptômicos de pacientes, tanto de dados farmacêuticos quanto de bases públicas de dados. Próximo, por gentileza. Com essa tecnologia, nós conseguimos explorar variáveis combinadas com uma outra plataforma que é o BDA Explore. Dessa forma, podemos tanto analisar dados clínicos inicialmente, desses dados clínicos podemos obter, através da inteligência artificial, características importantes do paciente que permitam descobrir quais são os marcadores prognósticos, nos auxiliando a reduzir o custo e o tempo de desenvolvimento de estudos clínicos, achando essas variáveis que permitem demonstrar os possíveis benefícios terapêuticos desses produtos com muito mais eficiência, expertise e inteligência. Próximo, por gentileza. E essa metodologia pode ser ainda, então, acoplada com diversos métodos e algoritmos desenvolvidos pela nossa empresa, justamente para trazer tanto alvos farmacêuticos quanto prognósticos para estudos clínicos. Próximo. Esse método pode ser integrado, portanto, à nossa tecnologia de descoberta de alvos baseados em transcriptômica, ou BDASEC, e essas duas tecnologias combinadas, então, conseguem trazer aí inovação ao setor biofarmacêutico, permitindo explorar essas variáveis, tanto a descoberta de alvos farmacêuticos, quanto esses marcadores para estudos clínicos. Próximo, por gentileza. Então, com isso, nossos métodos permitem analisar e reanalisar dados públicos com baixo custo, trazendo aí a identificação tanto desses alvos para desenvolvimento de novas drogas, bem como ainda a identificação dessas variáveis que podem ser exploradas para um desenvolvimento mais rápido, facilitado, com baixo custo, de projetos de pesquisa clínica de pacientes, trazendo resultados acurados. Essa plataforma é uma plataforma totalmente única, disruptiva, inovadora, que surge no mercado nacional e internacional. Próximo, por gentileza. Nossa expertise, nosso time já tem se demonstrado em diferentes publicações. Próximo, por gentileza. Tanto da área analytics quanto da área de expertise na área farmacêutica. Próximo slide. Temos participação em eventos importantes da área de inteligência artificial, inclusive estamos no momento em trânsito para um evento internacional, justamente para divulgar a participação do Brasil nas tecnologias inovativas. Próximo.
participação na área de Drug Innovation e Drug Discovery em diferentes publicações, mostrando o know-how e a expertise da equipe, tanto na utilização dessas técnicas, e não só voltadas à área de drogas, mas também de células-tronco e terapia exossomal. Próximo, por gentileza. E hoje nossos métodos já são oferecidos para diversas empresas, que aí são algumas delas que já contrataram nossos serviços, e contamos hoje também com o apoio da FAPESP, numa iniciativa do projeto PIP Fase 1, para o desenvolvimento dessas nossas plataformas de forma aberta. Obrigado pela atenção. Perfeito. Parabéns pela apresentação. Luísa, vou começar com você. Tá. Vamos lá. Rodrigo, o foco de vocês então é somente a indústria farmacêutica? Nós temos atuação para toda a área de life science. Nossos modelos são basicamente desenvolvidos, esses dois modelos, que são tecnologias inovadoras, para a indústria biofarmacêutica. No entanto, nossos métodos e serviços são aplicados à área hospitalar, por exemplo. Grandes hospitais têm nos procurado no sentido da identificação de moléculas, de alvos, que eles podem, inclusive, melhorar, né, a oferta e demanda de serviços dos que diz respeito a estudos clínicos, ou mesmo a própria análise das suas bases de dados, que são importantes fontes para o entendimento de doenças e mecanismos fisiopatogênicos. E vocês já têm algum projeto com bases reais, com alguma indústria, algum laboratório farmacêutico? Sim, com três indústrias farmacêuticas nós já temos. Nós não podemos, obviamente, revelar o nome de algumas delas por questões de NDA e contratos, mas nós já trabalhamos e, inclusive, estamos em trânsito para a apresentação de alguns desses dados em um evento internacional. E não. Qual forma de o modelo de negócio que vocês estão trabalhando com eles? É estilo projeto de consultoria? Consultoria e prestação de serviço. Na verdade, nós temos hoje dois modelos de negócio. Um que é a prestação de serviços com esses métodos, e agora, através de uma parceria com a Microsoft, nós estamos desenvolvendo essa plataforma que é nossa própria, nossos métodos, que contém uma propriedade intelectual, para se tornar em breve uma ferramenta open source de uso realmente com aplicações a todo o segmento life science e principalmente para as indústrias farmacêuticas e biofarmacêuticas. Mas Perfeito. o bem isso. interessante. Sim. Rodrigo, me fala uma coisa. Vocês hoje estão em que momento? Vocês já são empresa comercialmente que está comercializando esses produtos? Vocês estão na fase de desenvolvimento, buscando parceiros, apoio de órgãos de fomento? Como é que está sendo essa jornada? Nós temos apoio de órgãos de fomento para o desenvolvimento de novas plataformas analíticas, mas já oferecemos nossos serviços para algumas empresas, algumas listadas no slide anterior e também outras que, infelizmente, não conseguimos revelar aqui o nome dessas empresas. Buscamos, sim, parceiros que estejam interessados na tecnologia, no desenvolvimento. Entendemos que é um setor muito amplo no Brasil, com uma demanda crescente. Nosso foco não é apenas estreito na análise baseada em inteligência artificial. Oferecemos todo o suporte analítico e estatístico que pode ser empregado em hospitais, em empresas do setor life science, dentro de universidades, em pesquisas. Então, temos uma abrangência muito ampla, tanto no setor médico quanto veterinário. Perfeito. Mas hoje já são uma empresa viável? Já tem receita como empresa? Ou ainda é na fase de pesquisa? Não, já temos receita como empresa, já atuamos no segmento. Perfeito. Muito bom. Muito bom. Obrigado, Rodrigo, pelas explicações e o sucesso. E agradeço a oportunidade. Obrigado a todos. Parabéns. Agora, a nossa próxima startup vai ser a Campus Humana. Boa tarde, tudo bem? Prazer em estar aqui representando a Campus Humana com vocês. Prazer. Podemos Seja passar muito a. bem-vinda. Prazer. Obrigada, obrigada. Fernanda, né? Podemos. Isso, Fernanda Campos, sou eu. Eu me chamo Fernanda Campos e eu sou CEO da Campus Humana,
é a primeira plataforma brasileira de apoio cuidados aos familiares e principalmente às mães de crianças e jovens com condições de saúde mental. Pode não ser o seu caso, mas basta a gente olhar em volta e é o caso de algum conhecido. Para o próximo slide, por favor. Eu acho que não foi para o próximo slide. Foi. Ok. Enfim, o caso de 6 milhões de famílias como a minha, com filhos menores sofrendo dos diversos transtornos, tal como transtorno bipolar, TEA, TDAH. E esses pais sofrem, primeiramente, porque num mar de informação de redes sociais, não têm eles acesso a uma informação acadêmica de qualidade. Eles têm muita insegurança em procurar uma rede de apoio mútuo e troca de experiências. São muito desconfiados em relação a indicações de serviços e produtos e também sofrem com uma jornada de vida muito solitária. Pode passar para o próximo, por favor. Para essa realidade, então, nós trazemos primeiramente uma curadoria digital de conteúdo, trazendo textos científicos e saúde mental nacional e internacional de forma personalizada através de algoritmos de recomendação e classificação de inteligência artificial, democratizando assim a informação acadêmica. Grupos de apoio mútuo digitais de abrangência nacional e também o nosso marketplace de saúde mental, educação especial e bem-estar, trazendo também valor para os nossos parceiros. Próximo, por favor. Diferentemente dos nossos concorrentes, que trazem sempre uma abordagem de cuidado, digo, de capacitação para esses pais, nós apoiamos toda a jornada deles, nós cuidamos deles. Temos como diferencial a nossa tecnologia, que traz uma personalização do conhecimento acadêmico, democratizando. As nossas assinaturas são a preços extremamente acessíveis. E no nosso marketplace é possível aos nossos parceiros modelarem novos tipos de negócios. Ao próximo, por favor. A gente está caminhando na atual fase com a construção da autoridade nas redes sociais, alcançando, por enquanto, em menos de um ano, 13 mil contas. No presente momento, estamos implantando a nossa plataforma da comunidade e estamos em negociação com parceiros da área de bancos de dados e inteligência artificial para, enfim, construir a nossa curadoria de conteúdo na nossa própria plataforma. E, claro, buscamos por capital e, principalmente, mas não exclusivamente, através de programas governamentais. O próximo, por favor. Somos um modelo de negócios B2C, com monetização freemium. Oferecemos um conteúdo gratuito e, junto com isso, um conteúdo pago para os assinantes VIP, com acesso opcional aos grupos de apoio mútuo. Também monetizamos através do marketplace e o nosso mercado total é de aproximadamente 704 milhões, se consideradas todas as famílias atípicas brasileiras com acesso digital. O SAM é de aproximadamente 16 milhões, considerados os nossos três principais concorrentes. E o nosso SOM é de aproximadamente 3 milhões, porque a gente considera que a gente consegue, no curto prazo, atingir facilmente 20% desse mercado. O próximo, por favor. Esse é o nosso atual time, eu, Fernanda, Cristiane e Ana Carolina. E aqui estão os nossos principais contatos. Nós somos, enfim, sobre famílias, saúde mental e tecnologia. Obrigada. Muito bom. Eu acho que é uma necessidade enorme, né? Sim. Essa questão de assistência aos pais. Eu queria que você explorasse um pouco como é que você vê o atual cenário, né? Que a gente tem uma percepção que os desafios ligados, né, a todo esse universo que vocês trabalham tem aumentado, né? Seja por todo esse contexto que a gente vive. Muito. E o muito interessante é que, assim, conforme a gente vem trabalhando,
a gente rompe alguns senso comuns, né? Eu tenho visto com muitas mães que vêm a essa comunidade que, diferentemente do que todo mundo pensa, é o grande problema, a grande dificuldade das mães não estão muito ligadas hoje ao autismo como se pensa. A gente tem muitas mães ligadas a outros transtornos, psiquiátricos, psicológicos, que não estão organizadas em comunidade, como a comunidade do TEA, e que sofrem desde o acesso aos serviços até o estigma próprio e daqueles que circundam essas famílias. Então, assim, os números que a gente traz são números de 2019, mas com certeza a pandemia foi um diferencial na saúde mental, porque aumentou muito esse número. A gente parte de uma estimativa conservadora, mas hoje a gente pode dizer que esses números estão muito mais aumentados. E o Perfeito, Fernando, Luísa. só explorando um pouco mais essa questão do mercado potencial, assim, hoje em dia, aonde você vai buscar esse mercado? Como que você vai achar essas pessoas? O primeiro trabalho da gente, a gente começou pelas redes sociais. Ah, por quê? Porque é uma comunidade muito fechada em termos de se autorrelacionar. Essa ideia do pertencimento, essa ideia de se transformar através do apoio de pares, que é uma ideia bastante difundida já nos Estados Unidos, aqui ela é muito pouco utilizada. E nas redes sociais, que a gente está buscando essas pessoas para a nossa plataforma, a gente tem visto uma validação muito grande de algo que a gente viu nas pesquisas que a gente fez, que é um sentimento de solidão muito grande dessas famílias. É mais do que a incerteza dos transtornos em si, é a dificuldade de não conseguir realmente falar com alguém sobre o seu problema. Então, a gente tem buscado muito essas famílias em vários estados brasileiros. Hoje em dia, a maioria das mães que a gente tem são do estado do Rio, São Paulo, Ceará, Fortaleza e Paraíba. Não posso te explicar essa razão geográfica, mas o que eu posso explicar é que, por incrível que pareça, o problema de uma mãe do Ceará que tem um filho com transtorno bipolar e uma mãe de classe alta ou baixa que está em São Paulo com um filho com um transtorno do espectro autista é muito similar. É impressionantemente similar, porque as dores das mães não são moduladas de acordo com rótulos de diagnóstico de seus filhos. É um universo muito peculiar. Perfeito. Em termos de produto, o que vocês estão imaginando? Porque entendo que vocês ainda estão em fase de MVP, mas seria um aplicativo, uma plataforma online, uma A gente comunidade de mídias de. está com o lançamento amanhã, que é dia 9, da nossa plataforma, que a gente chama de Famílias Tris, porque é a família que sempre tem um trim atrás de si, aonde quer que ela vá, vivem sob tensão. Então, essa plataforma que está sendo lançada amanhã é uma plataforma white label, na qual a gente está agregando todas as mães que a gente já tem em grupos de WhatsApp e nas redes sociais, e onde a gente já oferece esse conteúdo de acadêmico, né, de estudos científicos, e aonde a gente já está fazendo a integração com alguns profissionais que a gente já indica no nosso marketplace. Os grupos de apoio mútuo também vão estar inseridos nessa plataforma, com encontros quinzenais. O arcabouço já está pronto, vai ser lançado amanhã. Então, o outro passo, que é o passo seguinte da nossa solução,
é construir a nossa plataforma codada e com o uso da inteligência artificial mesmo, porque todo esse conteúdo científico vai ser dado de forma extremamente personalizada para super, essa. Super obrigado pelas explicações, projeto maravilhoso. Chegamos aqui no nosso limite de tempo, mas muito interessante. Okay, parabéns, legal. Votos de parabéns. Muito sucesso e impacto. Obrigada, eu estou parabéns por atenção de vocês. Agora o nosso próximo convidado, o próximo startup é o Max, o Sérgio vai fazer a apresentação. Em algum lugar do Brasil. Olá, boa tarde. Boa tarde, pessoal. Meu nome é Sérgio Campanha, estou aqui para falar da Finex. Acho que agora tem... Ah, perfeito. Perfeito. Então, vou falar da Finex. Pode passar para o próximo slide, por favor? Então, a Finex... O primeiro. Voltar. Isso, obrigado. Então, só para dar um contexto um pouco, me apresentar melhor. Eu fui executivo da Accenture 18 anos. Trabalhei 18 anos em projeto de transformação, sempre com foco em tecnologia. Em 2018, eu e Daniel, uma experiência de McKinsey, banco e tal, a gente se juntou e resolveu aí encarar um desafio bastante grande, que era resolver alguns problemas que a gente tinha identificado no período que a gente teve uma consultoria, um problema de saúde, né? Simetria das informações, etc. E a gente acabou recebendo, sobreviveu, né, pela pandemia. A gente, de 2018 a 2020, a gente estava vendendo a Finex via B2C para o médico, e depois a gente viu que a coisa não avançava, e então fizemos uma mudança aí de rota na empresa. A gente acabou recebendo investimento da Domo Invest e depois, agora mais recentemente, da Redline, né? E o que aconteceu de fato foi que a gente sobreviveu à pandemia, e a partir dos últimos 2 anos, 21, 22 e agora 23, né? 2 anos e meio, a gente que teve o crescimento mesmo, encontrou o mercado, a gente encontrou o jeito de vender, encontrou o mercado e crescemos, né? Página seguinte, por favor. A gente... E aí, assim, aqui são alguns dos nossos clientes. A gente, então, está em 13 estados, mais o Distrito Federal, estamos avançando em outros estados. Boa parte das redes... das principais redes do país são clientes nossos, né? O HG, DASA, etc. E a gente hoje tem 20 mil médicos na nossa plataforma que fazem, processam, né? 50 mil cirurgias por mês. Então, avançamos bastante, e esse crescimento veio, né, depois da pandemia, com a retomada e tudo, e também com a mudança que a gente teve de orientação na empresa. Saímos da venda do B2C para o B2B, né? Começamos a vender para o hospital. A gente foi impulsionado muito pelos benefícios que a gente acabou trazendo, né? A gente trouxe uma série de benefícios de otimização do processo super importante, que é o processo da jornada da cirurgia, onde você tem uma série de gastos, né, muito altos, tanto impactando o hospital quanto a operadora, né? Então tem, e acaba sendo isso muito importante. E a gente acabou trazendo muito benefício para esse processo, e isso alavancou a gente, esse crescimento que a gente teve aí nos últimos 2 anos. O nosso, próximo slide, o nosso concorrente, na verdade, hoje, é o WhatsApp, e-mail e tal. Por incrível que pareça, na maior parte dos hospitais atualmente, o agendamento de cirurgia, todo o processo de marcação da cirurgia até a realização, é feito pelo WhatsApp, por telefone, por e-mail e tal. Isso gera uma série de problemas, né? Você tem informações que não são estruturadas, você tem dados, né, processos sem conformidade, né? Cada uma variação muito grande de processo, e obviamente que você tem uma ineficiência muito grande no processo. E a gente viu que esse problema é tanto da saúde privada, né, da saúde suplementar, quanto da saúde pública, né? E esses padecem dos mesmos problemas e tem os mesmos desafios, né? Por favor. Próximo. Aí, o que a gente montou, né? Então, a gente montou uma plataforma que tanto o SUS quanto a saúde consegue ter uma visão muito clara do processo e um controle muito grande do processo.
trazendo uma visão com SLAs, com você consegue entender a sua fila de cirurgia desde o pedido, que sai na mão do médico, até a realização. Entender todo o processo, identificar os gargalos e otimizar o processo. Por favor. Aí, como que essa plataforma foi construída? Né? A gente desenvolveu uma plataforma que ela é basicamente um workflow. A gente percebeu que os sistemas que existiam, tanto os prontuários quanto os RIS dentro do hospital, o sistema das operadoras, eles são silos de informação. E essas informações, para sair do consultório, onde o médico identifica lá a necessidade de uma cirurgia, passar para o hospital, para a operadora, para fazer a autorização, todo esse processo é manual. E tem perda de informação, tem informações que são descontinuadas, processos que se quebram, né, no meio. E então a gente desenvolveu uma plataforma que basicamente é um workflow e que permite você configurar isso de maneira bem fácil para cada tipo de hospital, para cada tipo de operação. Uma das coisas que a gente desenvolveu e achou super importante, que é que, na verdade, assim, tudo começa na caneta do médico, né? Então, a gente entendeu que uma das coisas mais importantes é a gente ter o médico do nosso lado. Então, a gente focou muito, quando a gente implantou, começou a desenvolver, uma ferramenta muito simples. O médico, ele não pode perder tempo. Ele tem que fazer as coisas, tem que ter muito simples. Em vez de ele ficar dando atenção, né, para o sistema, ele tem que dar atenção para o paciente. Então, a gente optou por fazer um desenvolvimento focado, centrado no médico. O resultado disso foi que hoje a gente tem 20 mil médicos na plataforma e não tem uma hora de treinamento. Então, o médico recebe um e-mail, se autocadastra e começa a utilizar. Zero treinamento. Então, e tem uma adesão muito grande, né? Ao contrário de outras tentativas no passado de implantar essa solução, o grande entrave foi o uso pelo médico, e a gente conseguiu avançar muito bem nisso aí. Hoje, a nossa adesão médica na plataforma é de 96% nos hospitais onde a gente está. Por favor. A gente também... A gente desenvolveu uma solução para controlar os protocolos também das cirurgias, por favor. Isso tanto para o privado quanto para o público. A gente tem o controle dos processos na saúde suplementar e na saúde pública também, no próximo slide, por favor. Então, a gente consegue controlar o processo de um lado e de outro. E a gente tem uma solução completa, tanto para o hospital, quanto para a operadora, que é o próximo slide. Tá? Então, pessoal, só para resumindo aqui, a solução que a gente desenvolveu, a ideia é trazer uma solução que atende o médico, atende o hospital e atende a operadora, com características diferentes, né? Obviamente, cada um procurando o médico a facilidade, o acesso, a acessibilidade, o hospital, o processo, a conformidade do processo, a otimização e a operadora, a gestão e o controle do sinistro. Então, a plataforma, ela né, conecta todo mundo e a gente entrega esses benefícios para os três, vamos dizer assim, stakeholders desse processo. E, por último, a gente tem uma solução também de remuneração baseada em valor, né, de remuneração médica. Então, são duas soluções que a gente hoje está também implantando nos hospitais. Perfeito. Acho que era isso. Luísa? Sérgio, eu tive um pouco de... Você repetiu algumas vezes que você tem 20 mil médicos na plataforma, mas a sua empresa teve que fazer uma migração de foco do B2C para o B2B. Explica para mim aí exatamente quais foram os desafios que você teve, afinal você tem esses 20 mil médicos, é um volume grande, mas você não está conseguindo rentabilizar com eles, pelo visto, tanto que você teve que fazer essa mudança do foco, né? E me conta um pouquinho aí dos seus desafios com essa classe médica.
Vou contar um pouquinho, vou contar o que aconteceu, né? A gente, quando começou, a gente estava querendo resolver um problema de remuneração médica, porque a gente viu que o médico, ele perdia 40% da remuneração, e isso foi muito baseado numa experiência do irmão do Daniel, que ele era médico, assim, formado, saiu de São Paulo, foi para Dourados e ficou lá 4 meses trabalhando muito, não recebia nada. E aí a gente viu que tinha muito problema e a gente foi falar com outros médicos e viu que o problema era geral. Então, a gente começou, então, desenvolvendo uma solução de ajudar o médico a fazer a conciliação do recebimento dele. E a gente foi vender para médico e a gente percebeu que a grande barreira para vender para médico é a secretária. Eles achavam que a secretária achava que ia perder a função e a gente acabou não conseguindo. A gente avançou, vendeu para alguns médicos, mas gastou muito dinheiro e não avançou. Quando deu a pandemia, a gente falou, putz, não dá mais, vamos pensar em outras coisas. E aí, a gente desenvolveu um outro produto, que foi agendamento de cirurgia, e que foi muito bacana, porque o agendamento de cirurgia fazia exatamente o que a gente queria. A gente vendia para o hospital, em vez de pagar para prospectar médico, a gente vendia, ganhava dinheiro, e o médico obrigava, o hospital obrigava o médico a utilizar, porque tinha um benefício. Então, o que aconteceu foi que a gente começou a ser remunerado pelo hospital e oferecendo, né, estando na mão do médico, né? Então, o que fez a gente conseguir avançar muito rápido e estar na mão de 20 mil médicos foram os hospitais. E a gente acabou sendo remunerado pelos hospitais. Atualmente, a gente, 90% do nosso, da nossa receita vem de hospital. Começamos agora a ter alguma receita de operadora também. A gente começou a entrar em operadora. Então, foi isso que aconteceu. Vender para médico é muito difícil. A gente aprendeu isso na pele e a gente achou um caminho muito mais rápido de avançar vendendo para hospital, né? Sim, um outro produto. E o produto de remuneração, a gente está vendendo agora, depois. Então, o que aconteceu? Foi exatamente a retomada da pandemia, o pessoal precisava fazer cirurgia, tanto o médico quanto o hospital. Então, foi um momento super importante para a gente. Então, super obrigado, Sérgio. A gente já está no tempo aqui. Tá, não, joia. Tá bom. Obrigado, viu? Obrigado. Muito obrigado. Obrigada, Sérgio. Parabéns. Eu que agradeço. Pelo impacto. Agora vamos chamar a Fabiana Almeida, da Tech Balance. Olá. Testa o seu áudio, Fabinho. Olá, agora sim. Tudo bem? Ah, perfeito. Sim. Pode passar a apresentação? Bom, prazer falar com vocês, vou falar da Tech Balance. A gente entende que a nossa solução é uma solução de qualidade de vida e longevidade com redução de custos para mapeamento populacional de sinistralidade, uma linha de cuidado para prevenção de sinistralidade ortopédica e do envelhecimento. Pode passar. A gente percebeu no mercado que a alta sinistralidade e o baixo engajamento das pessoas, dos beneficiários, nos programas de promoção de saúde são impeditivo para investimentos nessa área e, por isso, a promoção de saúde não funciona nas operadoras, nas seguradoras. E a gente trouxe uma solução para isso, bem no foco saúde corporativa e envelhecimento na linha ortopédica. Pode passar. A nossa solução, ela conta com triagem, avaliação funcional SAFE, esporte psico e o well-being nas empresas. Então, a parte aqui da nossa tecnologia patenteada é a avaliação funcional. A gente tem essa linha SAFE, que é do envelhecimento, a esporte, que é da saúde corporativa, e a psicológica, que é a linha complementar ali para saúde ortopédica. Triagem é uma parte desse produto, né? Dá para contratar somente a triagem, e o Wellbeing seria o programa completo com tratamento, gestão de desfechos e ROI. Pode passar? Então, um pouquinho sobre o que é a triagem, né? É um questionário, é baseado em medicina de estilo de vida, tudo é automático, o beneficiário responde em 3 minutos,
e ele já tem todo o mapeamento, tanto para a pessoa como para o gestor, né, sobre a sinistralidade, linhas, colunas, se é dor, se é envelhecimento, o que que é. Pode ir? A parte da avaliação Safe Sport Psico é um teste físico, presencial ou online. Tem a nossa tecnologia de avaliação do equilíbrio, então a pessoa usa um celular no corpo para medir o equilíbrio e traz um relatório automático com prescrição de fisioterapia digital e mapeamento populacional das principais linhas de cuidado. Pode ir. O Wellbeing é um programa de 4 meses, com, de 6 a 32 sessões. Inclui esse primeiro momento de screening, né, que é Semana Saúde, tem palestra, tem desafio e tem as avaliações. E depois 6 a 32 sessões de consultas de fisioterapia digital, também pode incluir nutrição e psicologia, e depois as reavaliações, um novo programa, uma nova semana dentro da empresa para reavaliar e fechar todo esse mapeamento de relatórios, gestão de desfecho e sinistralidade, né? Pode passar. O nosso, as nossas linhas de cuidado são nessa frente, né, de fortalecimento, psicoterapia, fisioterapia motora, fisioterapia vestibular e biomecânica postural. Pode ir. Nosso modelo de negócio é uma mensalidade recorrente, um variável, que é um credenciamento de serviços, pago por serviço, então fee for service, tem sempre um fixo, mais um variável conforme valor. A gente cobra o variável de acordo com o realizado. Então, aqui é a nossa mensalidade de R$6.280, pode passar. A nossa lista, pode passar, a nossa lista de produtos variáveis. A gente, já passou, mas aí tem palestras, tem consultas, tem o nosso exame, que os valores, pode passar. Nosso diferencial é o ROI, pode ir. A gente traz 2,8 vezes o valor investido. Então, assim, num programa de 4 meses, se a gente avalia aquela carteira daquelas pessoas que participaram daquele projeto no ano inteiro versus o que não participou, a gente vê que eles gastaram 2 vezes menos ou 3 vezes menos em consultas, exames, internações e cirurgias. Pode ir? Um pouco dos nossos clientes, a gente está com 28 mil vidas, nossos principais clientes são Prevent, Mint e Unimedes, e 22% de custo usuário é o que a gente reduz, mais ou menos 25% a 35% do custo total ali na linha ortopédica, com essas pessoas. Pode ir? Um pouco das empresas que a gente tem um grande case aí, a gente está com quase 40 empresas atendidas pela Unmint. A Unmint nos implanta como um plano de benefício dentro da empresa. Então, às vezes uma empresa faz só o screening, às vezes faz o programa completo, com todas as linhas, às vezes só a linha osteomuscular, tem várias formas de nos contratar, mas temos grandes nomes aí, Disney, Goldman Sachs, American Tower, entre outros. Pode ir? Nas Unimedes, a gente trabalha muito a linha de fisioterapia digital e muito a linha de envelhecimento. O grande objetivo deles é rodar o público idoso que está lá frequentando a fisioterapia. A situação deles é 20 mil vidas, eu só consigo atender 600. E aí eles usam os laudos, né, para entender a situação da pessoa, classificar nas linhas, ter começo, meio e fim, dar alta e poder rodar as vagas. É muito assim que eles usam. Pode ir. Agora a gente vai ter um lançamento de colocar todas as nossas linhas de cuidado num aplicativo que vai ser lançado, inclusive, de forma internacional. E a gente deve fazer isso até o meio do ano que vem. Já está tudo em andamento. Pode ir? Pode ir. Um pouquinho sobre o nosso time, né? Eu sou fundadora, CEO. A Paula é uma empresária aposentada, CFO da Tech Balance. O Edu é o CTO. A Ana é uma fisioterapeuta, né, especialista em gestão de empresas. A Michelle é a nossa diretora técnica fisioterapeuta e o Thiago é ex aí de Impese, nosso nossa pessoa de comercial. Pode ir? A gente tem sócios, né, conselheiros, são sócios investidores que são sócios da Tech Balance, então algumas pessoas bem conhecidas aí, o Guilherme Abelo, o Abdala, o Christian, o Marcelo, o José, são todas pessoas muito conhecidas do mercado de saúde. Pode ir? Muito obrigada.
Muito bom, muito obrigado. Pode começar. Pergunta. Fabiana, na precificação de vocês, vocês têm uma taxa mensal, independente do número de usuários que vão estar contemplados ali no pacote? Na empresa? A gente tem dois modelos, tá? A gente tem uma taxa mensal mais credenciamento de serviços. Quando nos contratam assim, a gente não põe limite para usuários pela taxa mensal, porque a gente sabe que o nosso variável vai ser nos serviços contratados. Nesse caso, a gente está prestando serviços e alugando o nosso software para as equipes técnicas. Então, eles estão, assim, usando o nosso serviço com as equipes técnicas, mas também usando os nossos serviços de forma inovadora, né? É uma coisa nova que normalmente eles não têm, normalmente é nas empresas, eles estão usando o nosso time também. Então, todo mês a gente tem a mensalidade mais o fechamento da conta no final do mês. Nesse caso, né, por uma questão de facilidade, a gente não cobra um variável da mensalidade. Quando o nosso cliente, e algumas unidades trabalham assim, elas contratam só o aluguel, e aí realmente é o aluguel e capacitação. Aí a gente constrói um variável por vida, né? Então, até X vidas está incluso no valor mensal, se começar a crescer, aí com um variável por vida. Entendi. O foco de vocês são em hospitais e empresas da saúde, né? Ou vocês também estão... São principalmente planos de saúde, corretoras. A gente trabalha para redução de sinistralidade. Então, o nosso cliente que nos quer é quem quer evitar custo. Quem quer evitar custo são os planos. Então, a gente trabalha operadoras, seguradoras e corretoras como canais de distribuição. Uhum. E, Fabiana, agora que a gente vê cada vez mais um envelhecimento, aumento da longevidade da população brasileira, a sensibilidade para esse tema, para a contratação desse, né, do seu serviço, está melhorando? Como é que está? Desculpa. Está melhorando. Acho que o momento é um momento diferente. A gente também teve uma entrega de valor que foi muito relevante, que é assim, é importante para o usuário final e faz diferença para o gestor. Então, provado isso, ficou mais fácil também a venda a partir de cases. Mas no bem por vida, qualidade de vida, melhora da qualidade de vida para o envelhecimento, envelhecer com mais vida. Então, acho que esse assunto está o dia inteiro nas nossas redes sociais, na nossa vida, na nossa vontade, né? Então, no geral, as pessoas estão mais sensibilizadas para falar sobre isso. Mas a entrega tem que estar muito clara. Só isso não vende. Perfeito. Obrigado, Fabiana. Está ótimo. Muito bom. Eu que agradeço. Agora, a nossa última startup a apresentar é a TechPen, da Fabiana também. Vamos aguardar os slides. Eu sou a Fabiana, farmacêutica, doutora em farmacologia e CEO da TechPen, uma startup de base científica criada para revolucionar o tratamento da dor crônica através da nanotecnologia e da experiência personalizada de tratamento. Pode voltar um, por favor? A tecnologia, nós desenvolvemos tecnologia para o melhor tratamento da dor crônica, buscando proporcionar mais qualidade de vida para o paciente. Próximo slide, por favor. A dor crônica é a principal causa debilitante de afastamento do trabalho, gera dificuldade na mobilidade e realização das atividades diárias, está relacionada com alterações do humor, como ansiedade e depressão, o que diminui a qualidade de vida dos pacientes. Próximo slide. Atualmente, a dor crônica ela afeta 20% da população mundial e em países desenvolvidos como os Estados Unidos já afeta uma em cada três pessoas, e tem um custo aproximado de 650 bilhões de dólares por ano. No Brasil, um paciente com dor crônica, ele frequenta o médico 5 vezes mais que um paciente com outras doenças crônicas, como hipertensão e diabetes, o que reforça que o tratamento da dor não é feito de uma maneira eficiente. Próximo, por favor. Um dos principais problemas no manejo da dor
está relacionado à sua avaliação e diagnóstico, pois a dor ela é uma sensação. E, tradicionalmente, o monitoramento dos pacientes com dor crônica é feito em avaliações momentâneas, realizadas em papel apenas durante a consulta médica e não representa uma medida confiável, pois a dor ela varia dramaticamente ao longo dos dias e, por ser avaliada de uma maneira retrospectiva, ela leva a um viés de memória, o que diminui a precisão do diagnóstico e, consequentemente, do tratamento feito pelo médico, o que tem levado esse desconhecimento sobre a dor dos pacientes a uma crise de opioides nos Estados Unidos e um aumento da prescrição desses medicamentos no Brasil na última década de 465%. Próximo, por favor. O outro problema relacionado ao tratamento da dor crônica é baseado no que ele é feito no, com o uso de medicamentos anti-inflamatórios, que quando são usados por tempo prolongado, eles causam efeitos adversos cardíacos, gástricos e renais graves, que diminui a adesão do paciente ao tratamento. Próximo, por favor. Então, para o melhor manejo da dor, a TecPen desenvolveu uma solução única que integra nanotecnologia, hardware e software. E a tecnologia consiste em um nanomedicamento anti-inflamatório que é associado a um dispositivo wearable portátil, não invasivo, seguro, que pode ser utilizado em diferentes locais do corpo e que faz a administração do nanomedicamento diretamente no local da dor. Próximo, por favor. Todo o tratamento ele é controlado pelo próprio paciente, que conecta e comanda o dispositivo utilizando um aplicativo de celular através de uma conexão Bluetooth. Próximo. No aplicativo, o paciente faz avaliações... Próximo. Isso. No aplicativo, o paciente faz avaliações diárias dos seus sintomas e características da sua dor, como frequência, localização, uso de medicamentos, entre outros. Próximo. E a equipe de saúde monitora em tempo real, através de uma plataforma web, todos os sintomas do paciente e a evolução do seu tratamento. Próximo. E os algoritmos desenvolvidos por nós, TecPen Analytics, fornecem análises e gráficos dos diferentes parâmetros de dor, gerando alertas através de inteligência artificial quando os sintomas estão fora do comum, o que permite tomada de medidas proativas do médico ou da equipe de saúde sem a necessidade de deslocamento para consulta. Próximo. Assim, a nossa tecnologia, né, a tecnologia da TecPen, entrega de maneira única três pilares do manejo da dor, que são a avaliação, o monitoramento e o tratamento. Próximo. Atualmente, como estratégia para entrar no mercado buscando fortalecimento da marca, nós temos como produto disponível o sistema de monitoramento, que é composto pelo aplicativo para o paciente, plataforma para o acompanhamento em tempo real e análise desses dados com alertas para a equipe médica. Próximo. E em desenvolvimento, atualmente em fase final de testes pré-clínicos com expectativa de produção de lote para o próximo ano, nós temos o dispositivo com refil do nanomedicamento e também que vai ser atrelado aos dados gerados pelo sistema de monitoramento. Próximo. Então, como benefícios, nossa tecnologia proporciona um tratamento personalizado de acordo com a indicação médica, que pode ser usado durante a realização das atividades diárias, sem deslocamento às clínicas e consultórios, e administra uma menor dose de medicamento direto no local da dor, como consequência, gerando menos efeitos adversos. Então, principalmente, a gente também gera o alívio prolongado da dor, diminuindo o consumo de analgésicos e tempo de internação pós-operatória, o que aumenta, assim, a adesão dos pacientes ao tratamento. Próximo, por favor. Nossa tecnologia ela é centrada no paciente, ela é fácil de usar para todas as idades, foi validada clinicamente com escalas precisas de dor, proporcionando relatórios a partir da análise dos dados com histórico de dor, gerando mais conhecimento sobre a dor do paciente e permitindo o acompanhamento e individualização do tratamento, gerando alertas por inteligência artificial em caso do agravamento dos sintomas e identificação antecipada dos efeitos adversos, o que gera melhores resultados ao paciente e maior engajamento no tratamento. Próximo, nós realizamos um estudo clínico com um sistema de monitoramento em pacientes com diferentes dores e parceiros médicos e, como resultados, nós diminuímos em 20%
o agravamento dos sintomas e em 30% o viés de memória dos pacientes, aumentando então a assertividade do tratamento com 80% de engajamento dos pacientes. Próximo. Nós atuamos em um mercado global de tratamento da dor, onde 1/3 das pessoas sentem dores todos os dias e 21% já fazem uso de dispositivos médicos como estratégia de manejo de dor atualmente. E nesse sentido, no Brasil, nós podemos atingir mais de 8 milhões de pessoas. Próximo. Também estimamos um crescimento no mercado de 49% até 2040, devido ao crescimento da obesidade, sedentarismo e ao envelhecimento da população. E também devido à geração de millennials e Z, que por fazerem uso excessivo de tecnologia, são mais propensos a desenvolver dores como dores de cabeça, dores no pescoço, dores nas costas, mas também são mais propensos a utilizar dispositivos médicos como tratamento em comparação às gerações anteriores. Próximo. A TecPen foi cofundada por mim, Fabiana, e pelo Eduardo. Nós somos doutores em farmacologia pela UFSC com pós-doutorado em Ciências da Saúde e Tecnologia na Dinamarca, com experiência em projetos desenvolvidos em parceria com a indústria farmacêutica e de dispositivos médicos. Nossa equipe é formada por cientistas, doutores da área de dor, nanotecnologia, engenharia elétrica e ciência de dados, com ampla experiência nas suas áreas de atuação. Próximo. A gente já está no limite. Como marcos importantes. Tá, terminando. Como marcos importantes, a TecPen iniciou seus projetos em 2018 e vem recebendo diversos prêmios de reconhecimento no Brasil e exterior e também subvenção econômica das agências de fomento brasileira, como FINEP, CNPq e FAPESC. Próximo. Nós temos como expectativa iniciar ensaios clínicos no próximo ano para a regulamentação junto à Anvisa e também buscamos parcerias para a realização de POCs e também investimento. Próximo. Hoje a TecPen tem como parceiros a Universidade Federal de Santa Catarina, Viçosa, as agências de fomento como CNPq, FAPESC, FINEP e SEBRAE. E agradeço a todos, próximo, por me concederem esse tempo para apresentar a TecPen e a nossa tecnologia. Muito obrigada. Perfeito. Obrigado. A gente vai ter, acho que, 1 minuto, Luísa, para fazer as considerações aí. Na verdade, eu tenho uma pergunta mais voltada para a parte de hardware de vocês. E uma pergunta sendo, tipo, vocês estão criando algo inovador aqui no Brasil, é isso? Esse sensor isso. De vocês? Isso, tudo tecnologia brasileira. Tudo produzido por pesquisadores brasileiros. E vocês já estão... Vocês estão na primeira fase de ensaios clínicos, é isso? A gente, a parte do dispositivo e do medicamento, a gente está finalizando o estudo pré-clínico, já está na fase final de pré-clínico, para iniciar estudo clínico em humanos, né? A gente vai fazer estudo em animais também, que a gente vê como um potencial mercado, né? E a parte de estudo do sistema de monitoramento do paciente, a gente já fez estudo clínico e está buscando a regulamentação como tratamento digital junto à Anvisa. Mas vocês já receberam autorização para fazer os exames em humanos? Só para... De qual deles? Do dispositivo ainda não, mas do sistema de monitoramento a gente já teve autorização e já realizou o estudo. Sim. Perfeito. Já está ainda no mercado. Obrigado, Fabiana. Muito obrigado, legal. Fabiana. Obrigado, Luísa Gazola. Né? Obrigada. Um excelente painel. Agradeço a iniciativa FIS e votos de um excelente evento que ainda tem muito para... Tem muita coisa pela frente. Até exato. O final da semana. Sim, obrigado, sim. Parabéns, viu? Parabéns. Obrigada, gente. Obrigadão, gente. Obrigada. Um abraço. Tchau, tchau.